E as usa equipagem, assim você faz. E a colo. E vinhas vir acum a sexta. É uma outra. Que me dá só. Não. Siamo vigliati. Legato. Ma non ti scappo da questo. Ehi, guarda come era quello. Ehi, te che ne puoi. Da convido a partir de la semana que viene, porque es el cambio de ubicación.